Aqui quem fala o Marlon e hoje a gente tá aqui com o Matheus. É, gente, e não tem aquele vídeo que a gente jogou o Sonic, que a gente tá entrando pra vir naquele primeiro... Opa. Aqui é o Marlon do futuro e o vídeo saiu um pouquinho atrasado, tá? Eu falei que ia postar 2 horas, mas tá 3 horas. Tá, tchau. Primeiro capítulo de agora novo. Vamos para o segundo capítulo. É, eu acho. É o segundo capítulo. Flat Grass. É. Esse mapa é o mais difícil, viu? Já nasci morrendo. Já nasci? Esse capítulo é bem mais difícil. Corre, vai ver se você! Esse capitão aqui é bem mais difícil porque só tem uma construção aqui. É, e tem nós dois também. É. Ele já vai te matar. Ai! Não, povo! Calma! Eita, gente! You're too slow! Meu Deus! Só vem você voando! Capitão é bem mais difícil, né? Sai daqui! Meu Deus! Dói! Eu só vi você voando! Calma, velho. Calma, Soniczinho. Eu tô se conseguindo, né? Viu? Vem. You're too slow. Ai, you're too slow. You're too slow. Droga! Esse cachorrinho já tá vindo atrás de mim. Cadê você? You're too slow. Passa. Olha na minha cara, velho. Você corre. Eu tenho que você corre. You're too slow. Dá um susto, né, quando você olha pra trás do bicho lá atrás. É que... Ah, não. Correndo pro infinito. Tá bom, vai, eu te deixo. Não dá pra correr pro infinito. Por que eu tô gritando assim? Meu Deus. Corre, tá indo atrás de você. A gente tem que ficar mais 1 minuto vivo. 59, 58, 56, 57, 58, 59, 48, 47, 56, 57, 56, 56, 56, 56, 57, 58, 59, 58, 57, 56, 56, 56, 57, 58, 59, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 56, 57, 58, 59, 60, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 50, 54, 55, 56, 60, completamos o segundo capítulo. Tchau, gente. Tá, mano. Agora bora sair e botar, né? Pode ir.
Olha. Mano, eu falei que ia postar 2 horas e já é 5.